Ai, meu Deus, eu só piorei a situação. É a franja que tá descontrolada. Bom dia, pessoas, tudo bem com vocês? Hoje, então, eu estou aqui com a Mia. A Mia tá indo e vindo, porque ela tá carinhos. Então, tipo, ela fica, vai pra lá, aí volta, faz carinho. Aí vai pra lá, aí volta, faz carinho. E assim vivemos, não é mesmo? Eu acabei de fazer, então, um chá pra eu tomar café, porque Nescau pronto nessa casa acabou. E eu vou comer um pão com Nutella. Pois. E daí eu vou tentar fazer a receita de gingerbread hoje, porque eu não fiz isso ontem, né? Gateiras de plantão, eu quero uma dica de vocês. Caso vocês já tenham trocado a areia de gato de vocês, me informa, pelo amor de Deus. Sendo bem sincera, porque assim, tipo, as minhas usam essa daqui. Elas sempre usaram essa daqui, que é a Baby Cat. Só que elas só usavam os grãos pequenos. Aí a gente quer trocar por aquela ali, que não está focando. Isso, essa daqui, que é uma que você pode jogar no vaso, ela é mais ecológica, blá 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 blá. Que é daquele papo que eu tive com vocês ontem. Aí eu botei, eu achei que era o tamanho da caixa, porque antes a areia nova tava na caixa pequena. Aí eu falei, tá bom, acho, talvez seja a caixa, porque a minha é grande. Aí eu falei, tá bom, então vamos trocar. Aí eu botei tudo a areia nova ali, comprei mais saco, tem 6 quilos de areia ali, e trouxe as areias, tipo, o que tinha de areia naquela caixa maior, para duas caixas pequenas. Elas estão usando as duas caixas pequenas e não estão usando a caixa grande. Alguém me ajuda, por favor? Se alguém tiver uma dica, agora eu tentei colocar um pouco da areia nova por cima da areia velha, já que essa daqui é descarte mesmo normal, e então ela não vai, tipo, prejudicar, porque aquela ali, se eu colocar areia velha naquela, eu não posso fazer o descarte certo dela. Me ajudem, por favor. Se vocês já trocaram a areia do gato de vocês, me deixem aqui nos comentários como fazer, como lidar. É sério, gente, eu não faço mais vídeos de cozinha pra vocês porque eu odeio lavar louça. E eu sou alérgica a detergente. Quer dizer, eu descobri que eu sou alérgica a detergente. Eu sempre odiei lavar louça. E tipo, isso aqui estava guardado, tá? Desse jeitinho, assim, do jeito que vocês estão vendo. Então, antes mesmo de começar a cozinhar, eu vou ter que lavar um monte de coisa. Esse é o motivo pelo qual vocês não me veem na cozinha, além do fato de eu não saber cozinhar direito. O que é outro motivo muito grande, na verdade. Então, é. E minha mãe usou a câmera grande que eu vou usar pra gravar hoje e ela não botou pra carregar, então está sem bateria. Então eu vou lavando essas coisas que, tipo, estão very ill. E esperar a câmera carregar um pouco, pelo menos, pra poder começar a gravar. Mas eu vou gravar hoje, então amassa. E daí provavelmente amanhã eu asso os cookies ou algo do gênero. Ok, pessoas do vlog, olhem, vocês vão ter um preview do que é a minha tiara de segunda-feira. Seguinte, eu nunca fiz essa receita, né? Tem isso porque eu fiz o favor de perder a receita do ano passado. A receita do ano passado é fantástica, gente. Eu juro que eu vou tentar encontrar ela porque ela é muito boa. Ah, os cookies do ano passado ficaram incríveis, muito gostosos. Só que eu não sei onde eu enfiei essa receita. Porque eu tenho mania realmente de pegar a receita da internet, traduzir e colocar no papel pra ficar mais fácil na hora de cozinhar. E daí sumiu essa receita. Então tem isso. E eu fiz agora essa receita nova com farinha de amêndoa. Então, uma coisa que eu também nunca usei. E essa foi a única substituição que eu fiz. Assim, comparando ao ano passado, comparando ao que eu sei que parece uma massa bem-sucedida de cookies. Eu não tô botando muita fé não nessa receita. Então, vocês vão saber que se na segunda-feira não sair vídeo de gingerbread cookies, é porque essa receita falhou miseravelmente. E eu estarei procurando outra receita de gingerbread para fazer para vocês em outra semana, provavelmente na semana que vem. Mas, tipo, eu estou levemente preocupada, agora eu tenho que lavar a louça. Tipo, eu fui mordida por 913 mil pernilongos, porque eu tô aqui fora. Então, tipo, é eu e o mato e a câmera ali e a piscina e a churrasqueira. Então, o meu pé deve estar, tipo, inteiro mordido de pernilongo ou mosquito da dengue. A gente tem de tudo aqui no fundo de casa. E vários barulhos, assim, tipo, eternos em todos os lugares. Mas tudo bem.
Então, vamos ver. Amanhã eu volto, né? Então, eu vou deixar a massa descansar a noite inteira. No mínimo são 2 horas, mas como ela ficou um pouquinho mais macia do que eu esperava que ela ficasse, eu vou deixar ela descansar mais tempo, porque daí ela fica mais durinha. Então, eu coloquei ela no, na geladeira aqui de baixo, eu nem vou subir com ela. Eu vou deixar ela na geladeira aqui de baixo e amanhã eu subo com ela para fazer a segunda parte. Então, quer colocar os. Quer dizer, espalhar, cortar e colocar no forno. Então, daí eu faço lá em cima. Mas. Não sei se eu tô botando muita fé nessa receita. E, tipo, levemente preocupada. Oi, então, eu acabei de terminar de assistir aquele filme. O primeiro foi tão bom. O segundo foi tão ruim. Gente, que péssimo o segundo. Tá bom, tipo, não foi 100% péssimo. Mas foi, tipo, 85% péssimo. Teve muito clichê primeiro que eu. Não é clichê, mas sei lá. Ai, ai, não gostei, não gostei, não gostei. Agora tem o terceiro, que eu vou ver amanhã, porque hoje já são 10 e tantas. E eu quero tentar ler, eu quero fazer outras coisas antes de dormir, então eu não vou assistir o terceiro filme hoje, eu vou deixar pra assistir ele amanhã. Deixa eu virar pra cá aqui. Eu tô pelo menos com a luz ligada. Mas eu não gostei. Achei muito fraco. E tem várias coisas que, tipo, não fazem o menor sentido. A parte de, tipo, do reino lá tá sendo, como chama? Roubado. Beleza, ok, plausível, sabia que ia acontecer. Principalmente quando eles começaram a falar que tava falido, blá blá blá. Aí eu falei, bom, alguém tá roubando dinheiro, claro, agora a gente vai descobrir. Aí quando falaram, ai, porque o fulanito que fez o plano e que foi morar em Mônaco. Aí eu falei, tá bom, é o fulanito. E porque, né? Tava muito na cara. Aí o príncipe, que no primeiro filme tava tipo, tanto faz com a coroa, e tanto faz com a propriedade, e tanto faz com qualquer coisa. De repente, lavagem cerebral total no garoto. Tudo bem que assim, ele é rei nesse filme, mas não gostei. Aí ele não ficou do lado da menina lá. Não, não. Não. Então, não gostei. O primeiro filme é bonitinho. O segundo filme é bem médio. Bem. Aliás, o primeiro também é Sessão da Tarde, mas tipo. O segundo é bem Sessão da Tarde ruim. Agora vamos ver o terceiro. Só pra terminar. Uma coisa que eu queria ter falado pra vocês, que eu esqueci de falar pra vocês. E eu queria ter feito isso de manhã, mas eu totalmente esqueci. E agora que eu tô indo. Dormir, basicamente, que eu tô indo dormir. É, eu lembrei. Ontem, quando. Eu acho que eu comentei, ou talvez não. Vamos fingir que eu não comentei. Então, ontem, quando eu assisti o filme, eu resolvi assistir fazendo uma máscara. Então, pra melhorar a minha pele, porque minha pele ela estava muito ruim por conta da alergia, ela melhorou um pouco, porque eu tô tomando remédio. Aí, eu resolvi dar uma ajudinha pra ela. No quesito hidratação, então eu usei uma dessas máscaras coreanas, que são fantásticas. E essa daqui eu comprei na Sephora. Já era Vlogmas? Acho que não. Mas tudo bem. Eu acho que eu, por algum motivo, mostrei em algum lugar. Na verdade, eu acho que mostrei no Insta, porque eu peguei os meus brindes de aniversário nesse dia, e daí eu tava no shopping. E eu fui na Sephora, então, buscar meu brinde de aniversário, e eu comprei essa máscara aqui. E ela tava em promoção por R$ 15. E eu sou muito feliz que eu comprei essa máscara. Ela é extremamente cheirosa, gente. É muito gostoso o cheiro dessa máscara. E ela custou R$ 15, então. E ela é muito boa. Mas assim, muito, muito boa. Se a sua pele é muito oleosa, eu não recomendo. Apesar. Porque é bom você hidratar. Mesmo se sua pele for oleosa, é bom você fazer hidratação. Mas eu não sei o nível de hidratação. Por exemplo, essa daqui é uma máscara antioxidante com geleia real.
E ela é daquelas que vem tipo o paninho. Ela é de algodão, né? Então daí você põe na cara e daí você fica um tanto de tempo. Eu tenho várias dessas máscaras, mas eu tenho todas mais ou menos da mesma. Quer dizer, mais ou menos não. Eu tenho todas da mesma. Que é uma máscara também coreana, fantástica e é super hidratante. Então geralmente eu uso ela quando minha pele tá muito seca ou quando a gente tá entrando no inverno, porque o inverno seca extremamente a minha pele. Então tem isso. E essa daqui, ela tipo não é extremamente hidratante, eu achei. Eu achei que depois que eu terminei, a minha pele tinha, nossa, sugado tudo da vida, do universo. Então ela secou super rápido, ela não ficou grudenta no rosto. Então, assim, muito boa. Eu gostei muito. E tipo, por R$ 15. É um presente maravilhoso. Se você tem acesso a uma Sephora, eu estava vendo um vídeo da Molly Burke sobre um guia de presentes. E isso eu acho que seria um negócio muito legal de você fazer, tipo, um kit de. Ai, sabe, tipo um spa. E daí você dá esses negócios. Aí compra, tipo, uma máscara dessa, compra uma vela com cheiro gostoso. Se a pessoa tiver banheira, um sal de banho, uma coisa assim, sabe? Ia ser um presente gostosinho de dar. E se você achar por acaso essa máscara especificamente, então, qual que é o nome? Da Dermal, então de Royal Jelly, ou de Geleia Real. E saiba que o cheiro é muito, muito, muito bom. Tipo, adoro. E é isso, gente. Basicamente é isso. Já são 11 e tantas. E eu vou tomar um banho agora e me preparar para dormir, porque eu tô cansada já. E eu vou ler hoje. É verdade, eu vou ler hoje. E é basicamente isso. Então eu espero vocês amanhã para mais um vídeo. E tchau!